Olha aí. Olha aí. Uma luz vermelha que foi vista por muitas pessoas caindo. Espanto das pessoas. Essa luz vermelha foi vista por muitas pessoas. Né? Era uma coisa anormal, segundo comento. Aí outro vídeo, né, da mesma luz vermelha que foi visto por muitas pessoas, né, estão aí assombradas com isso. Não parece ser nada comum, dado que tinha helicóptero na área, tá?